Estamos na quarta-feira, 28 de fevereiro de 2024, e eu venho aqui mais uma vez conversar com você a respeito das afirmações diárias que Lula tem feito sobre a guerra no Oriente Médio, como se não tivesse nada acontecendo de importante no Brasil. E olha que tem. Além disso, é, vou é, elogiar o ministro da Fazenda, Fernando Haddad, que defendeu. É, Impostos para os super ricos no mundo nessa reunião do G20. Estou de acordo com eles, super ricos precisam, sobretudo, pagar impostos. Né? Além disso, é, eu quero ajudar a quem está criticando a imunidade tributária para chefe religioso, pelo amor de Deus. Quero agradecer a você que está acompanhando aqui. As minhas gravações diárias, que não me abandona, que é que sabe que eu sou parcial, porque eu estou do nosso lado, do seu e do meu, do lado de quem paga imposto, que é escochado pelo Estado, e não do lado daqueles que vivem a tripa forra do Estado. Quero garantir a vocês que continuarei nessa batalha, não interessa, podem me xingar à vontade, eu gosto também de ser elogiado, podem me elogiar, e eu estarei acompanhando é, essa questão diariamente. É, eu quero é, começar então pelo Lula, que afirmou que a guerra no Oriente Médio questiona o senso de humanidade da população mundial e criticou os gastos militares em detrimento de investimentos sociais, como programas de combate à fome e à pobreza. Ele esqueceu dos gastos não bélicos, dos gastos do orçamento secreto, onde a única democracia desde Péricles na Grécia. O Brasil é uma democracia do amor que, no entanto, só os ricos. Né? É, então, eles não, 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 não combatem os problemas sociais e ficam cuidando é, de é, lorotas para o presidente, meio-presidente da República, meio-chefe do Executivo, é, aí tem sempre o sócio Arthur Lira do lado dele, é... é usufruir dessas viagens internacionais e essa elite toda de Brasília a gastar, né? ah... O, o, o Lula disse o seguinte: eu vou ler para vocês. O genocídio na faixa de Gaza afeta toda a humanidade porque questiona o nosso próprio senso de humanidade e confirma. Uma vez mais a opção preferencial pelos gastos militares em vez de investimento de combate à fome eh, na Palestina, na África, na América do Sul e no Caribe. O Brasil, para o Lula, é a América do Sul. Não é o Brasil, ele é o presidente do, do Brasil. Foi eleito pelos brasileiros, mas não, no Brasil não tem pobreza, só tem pobreza. É, nos Estados Unidos e na Argentina né? é, que são os seus novos inimigos mortais né? o Brasil não é um país do Caribe o Brasil não tem uma posição aqui distante diante da ditadura da Venezuela é, e o Lula está lá em, em Georgetown na Guiana na para mediar como mediar ele está a favor do do, do do chavista lá né? Do Nicolás Maduro, ditador da Venezuela, que não sei por que exige que os postos de petróleo do esquecibo, esquecibo, né, lá da, da, da Guiana pertencem à Venezuela, que a Venezuela já tem postos demais do outro lado da fronteira, é, na fronteira com a Colômbia, né, é, em Maracaibo. É, pois é, então é, é essa história. Eu até gostaria de aproveitar aqui esse meu papo para citar o meu amigo Roberto Freire, é, cujo. É, perfil lá no X, eu acompanho com muita atenção. E o Roberto Freire é, anotou o seguinte no X: avisem ao presidente Lula que não adianta diversar pois só piora. Ele grifou o parágrafo final, onde a palavra oculta, holocausto, está presente. Sabe o que está acontecendo na faixa de Gaza com o povo palestino? Não existe em nenhum outro momento de história. Aliás, existe quando Hitler resolveu matar os judeus. Que tal buscar o Itamaraty, que sabe conduzir com diplomacia, recuse e desculpas em nome do Brasil, quando isso se faz necessário? Concordo, meu amigo Roberto Freire, que agora não mora mais no Recife, mora em Brasília. Né? O ministro da Fazenda, eu já falei isso para vocês no começo, o Fernando Haddad, defendeu nesta quarta-feira, 28, durante a abertura da primeira reunião de ministros de Finanças e presidentes de bancos centrais do G20, a criação de uma tributação progressiva para bilionários. A participação de Haddad foi virtual porque ele está com Covid-19. No discurso, Haddad disse que os bilionários têm de pagar uma justa contribuição E tem mesmo, até porque usufruem da economia. Eles levam a parte do leão na economia. O ministro informou que a ideia vai ser discutida numa sessão com autoridades na quinta-feira, dia 29. É um ano bissexto que nós estamos, né? constituiria um terceiro pilar para a recuperação tributária internacional. A Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico, O OCDE, trabalha é, em, em um, uma tentativa né, de solucionar os dois pilares, que incluem a taxação de empresas multinacionais com lucros bilionários, por exemplo. A proposta da emenda de Constituição, que amplia a imunidade tributária das entidades religiosas, aprovadas na terça-feira, 27, em comissão especial da Câmara, constrange parte da base do governo Lula no Congresso. É, meus amigos, é, é um absurdo isso. Por que é que os chefes religiosos têm direito a, a é, perdão, anistia dos impostos? né? É, as queixas foram levadas à Casa Civil e à Secretaria de Relações Institucionais por terem dado sinal verde para a PEC em ano de eleições municipais. Deputados petistas que conversaram com a coluna do Estadão, publicou essa notícia, e ficaram numa sinuca de bico quando, bico quando o tema foi ao plenário. Afinal, é, diferentemente do que ocorreu na comissão, onde a votação foi simbólica, como sempre no Brasil, votação simbólica de líderes e não de representantes, de líderes de bancada. Né? É, o, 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 para não deixar digitais, no plenário o voto é aberto, nominal e exposto. Se votarem a favor, serão cobrados pelos movimentos sociais e a base mais ideológica da esquerda, mas é, se votarem... Contra, vão dificultar a aproximação do Planalto com a bancada evangélica. É, tá, é, é, é isso aí. Sinuca de bico. Segundo o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, a menor renda per capita no, de um Estado brasileiro em 2023 foi a do Maranhão. 945 reais no um ano. Olha como é pouco o dinheiro. Né? 28,2%. Da renda maior, que é o Distrito Federal. Eu venho dizendo aqui, né? E você. É, aí tem o tempo. Oh, meu, Deus, não é imparcial. Não, não sou. Eu sou a favor de equilibrar essa conta aqui. Por exemplo, a renda média é, do país foi de R$ 2.839,00. E, e, e a renda do Maranhão, que foi a renda mais pobre, não chegou nem a R$ 1.000,00. Pelo amor de Deus, né? Ninguém, ninguém é, pode. É ser obrigado a concordar com isso. Né? É, horas antes de ser morta, em frente à casa onde vivia em Parnamirim, no Rio Grande do Norte, a advogada criminalista Andréa da Silva Teixeira, de 44 anos, compartilhou uma publicação na qual lamentava recentes assassinatos de colegas de profissão. Na postagem, ela cita a execução do advogado Rodrigo Crespo no Centro do Rio. Andréa foi morta pouco depois. Às 0 h desta quarta-feira. Aí eu quero saber o assim, seguinte: cadê o ministro é, Lewandowski? Ele foi embora lá para Mossoró, fica tratando de Mossoró, e os advogados estão morrendo. O, matar um advogado é matar uma, uma pessoa que ga, garante o direito do cidadão. A OAB não se levanta contra isso? O Lula, em vez de ir para o Caribe, não devia estar tratando disso? Agora, as, as organizações criminosas. Muito suspeita em relação à questão do, das apostas de futebol, no caso do advogado, e agora na denúncia que a advogada fez, em defesa dos advogados, e ela foi morta. Né? E o Superior Tribunal de Justiça marcou, para o dia 20 de março, o julgamento do processo de Robinho, o ex-jogador do Santos, do Mirna. Foi sentenciado, é, na última instância, a nove anos de prisão na Itália pelo crime de estupro coletivo, numa mulher albanesa. Numa boate em Milão, em 2013, quando atuava no Milan. Agora, a Corte Especial vai decidir se ele cumpre a pena no Brasil. Pedido da Justiça Italiana. O relator do caso é o ministro Francisco Falcão, paraibano, filho de Jaci Falcão, que foi ministro do Supremo. Né? É, em novembro, o Ministério Público Federal encaminhou manifestação ao Superior Tribunal de Justiça, defendendo que o jogador cumpra a pena de nove anos no Brasil. Nove anos, hein? Mais do que o Daniel, hein? Daniel pegou quatro anos e meio, do, dos quais já cumpriu um e pouco. Né? É, é, no documento, o Subprocurador da República, Carlos Frederico dos Santos, com jurisprudência que orienta, que o Estado em que se encontra o imputado é obrigado a efetuar sua extradição ou, na impossibilidade de fazê-lo, deve promover a execução penal. Estou de acordo. Não sou a favor da impunidade. Estupro o oh, Titi! titi. Estupro não é erro. Estupro é crime, crime grave. Não tem que ser punido, tem que ser apenado, o oh, Tite. Não é possível. Não é possível que você não tenha tido. Você, você deve ter uma, uma mãe, uma, a mãe dos teus filhos deve ser uma mulher, né? a tua mãe deve ser uma mulher. Será que não, nem assim você aprendeu a respeitar inteiramente as mulheres, considerando estupro? Crime grave e não um erro a ser corrigido, tá certo? Bom, eu vou me retirando por aqui direto ao assunto, em